Ao longo da sua vida, Maria de Lourdes Pintassilgo ocupou vários cargos políticos, sociais e académicos. Ao mesmo tempo, foi recolhendo e elaborando um vasto arquivo privado com a intenção de devolver o conhecimento às pessoas. O espólio da Maria de Lourdes é inesgotável. Eu falei de alguns documentos, 50 mil e não sei quantos, que já foram descritos, de certo modo, mas há mais, há muito mais documentos. E de acordo também com a visão que a Maria de Lourdes já tinha visto, a capacidade de devolver este pensamento todo às pessoas é enorme e ultrapassa a capacidade que seria de uma instituição, como é o Graal ou a Fundação Cuidar o Futuro, sendo necessário que uma universidade, e temos imensa honra, imenso prazer em que esta universidade acolha aquele arquivo. O espólio foi oficialmente doado à Universidade de Coimbra pela Fundação Cuidar o Futuro e agora integra-se no Centro de Documentação 25 de Abril. O espólio que recebemos hoje da engenheira Lourdes Pintassilgo tem para nós uma importância muito grande e, ao mesmo tempo, é também para nós uma honra, em primeiro lugar, por sermos nós escolhidos, enfim, entre outros arquivos que existem para guardar este longo, grande arquivo, mas principalmente por aquilo que a engenheira Lourdes Pintassilgo representou para a história de Portugal nas décadas mais recentes. A engenheira Pintassilgo teve uma vida pública longa, que começa nos anos 40 e vem até 2004, ocupando cargos importantes não só em Portugal, foi a nossa única mulher primeira-ministra, mas também no estrangeiro, eu destaco lugares importantes na Unesco e na ONU. Mas para além dos cargos que ocupou, também pelo facto de ser uma mulher que teve uma vida ativa em termos de reflexão sobre aquilo que Portugal ia sendo, ia fazendo, ia escolhendo ao longo de todas aquelas décadas. A cerimónia oficial contou ainda com a apresentação do livro Para um Novo Paradigma, um mundo assente no cuidado, uma antologia de textos de Maria de Lourdes Pintassilgo, apresentada por José Manuel Pureza.